O Sindicato dos Servidores Municipais de Araraquara realiza nesta quinta-feira uma reunião com os servidores da Prefeitura. Marcelo, quais são os funcionários que irão participar desta reunião? Nós estamos convidando todos os funcionários que fazem já cerca de 30 anos, mais ou menos, jornadas inferiores a 40 horas. Essas jornadas foram concedidas para os trabalhadores no decorrer dos anos, em momento de negociação de data base, onde prefeitos, Desante e outros não tinham como conceder reajuste de inflação, reposição de inflação ou aumento real de salário. E aí eles negociaram reduções de jornada. O que ocorreu com isso? Muitos trabalhadores da prefeitura hoje têm um segundo vínculo, ou seja, o pessoal da saúde trabalha na prefeitura e num outro horário trabalha na Santa Casa ou no Hospital São Paulo, tem um outro trabalho. A prefeitura está se fazendo valer de uma ação na justiça que foi desfavorável a um trabalhador para dizer que todos terão que cumprir a jornada de 40 horas. Então a prefeitura está usando isso de desculpa para, na verdade, assumir aí uma redução de hora extra ou alguma coisa assim. Isso vai trazer grandes prejuízos para os servidores e a gente vai tentar uma mobilização grande da categoria para barrar essa iniciativa da prefeitura. E o SESMAR também vai apresentar provas nesta quinta-feira que afirma que a prefeitura estava ciente da mobilização dos agentes de trânsito. É isso mesmo, Valdir? Correto. O vice-prefeito, coordenador de mobilidade urbana, ele enviou nota à imprensa colocando que havia o desconhecimento da notificação dos agentes fazerem a paralisação na data do dia 3 de junho. O SESMAR notificou o prefeito diretamente no dia 19 de maio, com 2 semanas de antecedência, quando o legal é 72 horas. Então, ele tinha ciência, sim, da paralisação e de uma possível paralisação também no dia 12, que foi deliberado numa assembleia com os agentes lá na sede da Guarda Municipal no dia 16 de maio. E agora, puni-los por conta disso é uma afronta à Constituição. Denunciamos hoje à tarde ao Ministério Público do Trabalho. O município, se insistir com essa ameaça, com certeza será penalizado, o erário do município vai ser penalizado, porque é uma afronta direta aí que a gente não vai aceitar, nenhum agente, a gente assegura, não vai ser penalizado, porque é uma afronta a seus direitos. Outra questão que vai ser discutida na reunião é a fiscalização no prédio da Guarda Municipal. Também, é outro desdobramento da nota que o vice-prefeito soltou à imprensa. Então, para demonstrar que os agentes têm, sim, razões para estar reivindicando, o Marcelo Rodão, o Luciano, estiveram lá hoje de manhã na sede da Secretaria de Trânsito e Transportes e documentaram isso tudo, toda a situação precária que vive aquela sede lá. Assim, não podem dizer que aquilo é uma sede, aquilo é um depósito de materiais, as pombas, cheio de fezes de pombos ali, poeira, todo tipo de agente nocivo à saúde do trabalhador. Ali tem alguns armários, uma pia, e eles têm aquilo ali como a sede, onde que eles fazem troca de roupa e tudo mais. Situação precária, foi encaminhada até o Ministério do Trabalho também, para interditar aquele local, e assim, diante da falta de diálogo e da intransigência do município, se é guerra que eles estão declarando, eles terão.